Rally de Boias de Itapirapuã comemora 30 anos. Na quinta-feira, 12 de outubro, o passeio ciclístico marca o início da sua 27ª edição. Nesta reportagem, uma entrevista com o prefeito Erivaldo Alexandre e a abertura da exposição e entrega das premiações do concurso de desenho e redação, e ainda a palestra ambiental pelos bombeiros de Goiás. Nós estamos aqui em frente ao Estádio das Palmeiras, na cidade de Itapirapuã, para o registro de um momento histórico, né? O início do 27º Rally de Boias, que está comemorando 30 anos de criação do evento. O prefeito Erivaldo vai falar aí para a gente aí dessa retomada, né, prefeito? Desse evento tão importante para o nosso município, né? Realmente, Nilson, bom dia a todos aí. Para nós é uma alegria muito grande, é uma emoção muito grande, né? Rally de Boia, que é um dos eventos, se não o evento mais importante de Itapirapuã, que envolve o turismo, envolve a cultura e envolve principalmente a preservação ao meio ambiente. Então a gente está retomando de novo, depois de 3 anos, o Rally de Boia. Para nós é um momento muito alegre, de muita satisfação, que eu quero agradecer a todos aí pela participação, né? Agradecer o governador do estado de Goiás, que através da Lei Goiás deu essa oportunidade de estar ajudando os municípios. Agradecer imensamente a Equatorial, né, que abraçou o projeto junto conosco. O Isaí, através que apresentou aí o projeto. Nosso secretário, vereador Zé de Souza, que se faz presente aqui, né? Michel, nosso secretário de turismo, também o nosso secretário de esporte, Edivan, aqui representando todos os secretários e todos os funcionários da prefeitura, o Aguinaldo, né, que está aqui, veio trazer também o pessoal do ciclismo de Jussara para estar participando junto com Itapirapuã. Então, um motivo de muita alegria, um motivo de muita satisfação essa oportunidade que estamos tendo Itapirapuã hoje. O evento começa nessa quinta-feira, hoje, né, com o passeio ciclístico, é histórico, né? Tem uma extensa programação aí que vai até no domingo, né? O pessoal pode vir comparecer, com certeza que vai gostar, né, Erivaldo? Com certeza, né? Rally de Boia sempre é sucesso, toda vida. Eu não lembro de um Rally de Boia que não fosse sucesso. E esse não vai ser diferente. O Rio Nosso, a beira do Rio, tá linda, linda mesmo. Parabéns a toda a equipe da prefeitura que trabalhou, que ficou realmente muito bonito. A gente tá vendo isso aí. Com certeza o Rally de Boia, como sempre, vai ser um sucesso total. Interessante, Erivaldo, que o Rally de Boia, ele marca o encontro de itapirapuenses que não estão mais na cidade, aproveita para vir rever os amigos, rever a cidade, né? E participar do evento, né? E o Rally de Boia dessa vez atraiu aqui, ó, nossos vizinhos aqui de Jussara, né? Pessoal da equipe Pedal Solta o Freio, né? O Guinaldo está aqui, é o presidente do grupo. A gente quer te agradecer, Guinaldo, muito por você estar aqui, viu? A gente que agradece aí a participação e o convite também que foi feito para a gente fica muito contente de participar e estar presente aí. Bacana. Vamos começar a pedalar? Vai descer de bicicleta? Uai, eu acho que eu vou dando apoio aí pro pessoal. Mas aí, né, um ótimo passeio a todos, né? Eu tenho certeza que vai ser muito bom. Mais uma vez, obrigado, Reginaldo, a você, a todos os ciclistas que vão participar de Itapirapuã, de Jussara. E aproveitei esse momento aqui de lançamento aí, do início do rally, para estar convidando aí toda a população de Itapirapuã para estar participando e também das cidades vizinhas, das regiões. Vai ser realmente um evento, tenho certeza, muito bonito, né? Que nós vamos estar aí apresentando para a população. Obrigado, Nilson, por essa participação, pela produção do evento. Enfim, obrigado a todos aí e sejam todos bem-vindos. Bacana, obrigado. Aqui está o futuro da preservação ambiental, que são essas redações e desenhos que estão aqui nesses cordéis. Gostaria que vocês observassem, depois com o tempo, vai estar aqui até domingo essa exposição. Alunos da rede municipal e da rede estadual trabalharam já alguns dias para escrever sobre a preservação do nosso rio Itapirapuã. Esse aqui é um dos momentos mais importantes do nosso Rally de Boia, que é justamente o incentivo ao hábito da leitura, mostrar para as crianças, para os jovens, para as pessoas de Itapirapuã, a importância da preservação do meio ambiente. Pense no amanhã, preserve o rio Itapirapuã. E o resultado dessa parceria é essa exposição aqui, dessas redações, com belíssimos enredos,
que nos fez emocionar na hora da escolha, Nilson Almir. O quanto foi gratificante para nós o trabalho que todos os diretores da Escola Municipal e Estadual fez em parceria com a Secretaria da Educação. Agradecer imensamente as crianças que participaram, parabéns para vocês que fizeram essas belíssimas redações. Isso é muito importante, porque é vocês ajudando, né, a preservar o que no nosso município mais importante é no quesito ambiental, que é o nosso Rio Itapirapuã.